canta e dança na andaia. Viva a cultura popular! Esse é o nosso siriri, com amor, nosso povo, vamos todos andaiar. Canta e dança na andaia. Viva a cultura popular! Esse é o nosso siriri, com amor, nosso povo, vamos todos andaiar. Andaia, andaia, vamos todos andaiar. Andaia, andaia, vamos todos andaiar. Seu padre vigário, venha me ensinar a dançar. Seu padre vigário, venha me ensinar a dançar. Bate tão forte o coração com uma viola de gosto, cantai com o gosto da nossa tradição. Bate tão forte o coração com uma viola de coxo, cantai com o gosto da nossa tradição. Bate tão forte o coração com uma viola de coxo, cantai com o gosto da nossa tradição. Ah, mandaia! Toca viola, toca tamborim. Vai, toca viola, toca tamborim. Eu canto pra me chamar pra dançar o siriri. Minha viola é de chimbu, vamos chutar jacarandá. Minha viola é de chimbu, vamos chutar jacarandá. Itaquara, Mantaneira. Vou abrir quem eu quero dançar. Vai, Itaquara, Mantaneira. Vou abrir quem eu quero dançar. Ô, oh, meu siriri bonito, eu vou dançar pra você. Ô, oh, meu siriri bonito, eu vou dançar pra você. Sou filho de canoeiro. Raça de coxipone, o melhor canoeiro. Raça de coxipone. Uau, que show, gente! Que coisa linda! E o poder dessa saia, fala pra mim, gente, que coisa maravilhosa. E o poder dessa música, como é que a gente fica parado, sentado, sem querer se meter aqui na dança deles, dá vontade de começar a dançar junto com vocês. Gente, parabéns, viu, pela apresentação. Daqui a pouquinho a gente conversa mais com Combinado. Eles, porque eles vão trocar uma outra apresentação que eles vão mais, fazer aqui. Que legal. É, tá bom? Até já, queridos. Ó, são os queridos desse esse espetáculo maravilhoso que é Mato Grosso Dançando Brasil, né? Esse grupo lindo, premiadíssimo. Né, mas daqui a pouco a gente conversa com eles e conhece um pouco mais. Bom, tá tudo certo já? É? Podemos chamar? Ah, gente, olha, esse grupo que é maravilhoso. Sim. Aliás, é um grupo premiadíssimo. Sim, verdade.
Música.